Geralvo levantou na área pro Chico de cabeça! E ela ainda trisca na trave! Chama a galera pro jogo! Outro ângulo pra você, quase o primeiro gol! Deixou a torcida na bronca. Chapeuzinho! Que isso, meu garoto? Deu um chapelão ali no Charles. Categoria do Chico. Preferiu segurar a perna esquerda na bola. Ela subiu. Vamos confirmar então o banco do Tupi. 2 a 0.